Africa University, uma universidade privada pan-africana metodista unida no Zimbábue. Está a convidar candidaturas de candidatos devidamente qualificados para admissão nos nossos programas presenciais e online de graduação e pós-graduação para este ano acadêmico, começando em agosto. Para mais informações, visite nosso website em www.africa.edu ou envie um e-mail para studentrecruitment@africa.edu ou ligue para +263 712 609 487. Por que esperar? Inscreva-se agora. Universidade da África, investindo no futuro da África.